Muito bem, estamos de volta! Acabamos de olhar para alguns dos conceitos básicos de compilação, mesmo que não pareça tão básico. Mas agora vamos realmente nos concentrar em escrever mais e mais código, mais e mais código interessante, como fizemos no Scratch na semana passada. Então aqui eu tenho o VS Code aberto, fechei a interface. Vou me concentrar mais na minha janela de terminal e nos meus editores de código. Muitas maneiras diferentes de criar novos arquivos, mas quero criar algo chamado Calculator. Então, novamente, dentro deste ambiente do VS Code, eu posso literalmente escrever o comando code que é específico do VS Code, e ele apenas cria um novo arquivo para mim automaticamente, assim como eu poderia fazer na interface. Eu vou criar esse arquivo chamado calculator.c, e vou incluir apenas algumas coisas familiares. Vou proativamente incluir o cs50.h, standardio.h, vou fazer de memória, o int, void, main. Mais sobre isso na próxima semana, porque é int, porque é void e assim por diante. E agora vou apenas implementar uma calculadora muito simples. Vimos alguns operadores matemáticos, como mais e tal. Então, vamos realmente usar isso. Então, vou primeiro criar uma variável chamada x, como matemática ou álgebra da escola. Vou obter um int, que é novo, mas já mencionei que ele existe. Então, vou só pedir ao usuário qualquer que seja o seu valor x. A coisa, entre aspas, é apenas o inglês, ou a string que estou imprimindo na tela para que eu possa dizer o que quiser. Eu só vou dizer x dois pontos para avisar o usuário. Agora vou obter outra variável chamada y. Vou dar enter de novo e agora vou pedir ao usuário pelo y. Eu estou apenas usando um espaço apenas para mover o cursor para que ele não pareça muito confuso na tela. Então, finalmente, vou apenas imprimir a soma de x e y. Em um mundo ideal, eu diria apenas algo como printf x mais y, mas isso não é válido em C. O primeiro argumento, lembre-se, em printf, tem que ser uma string de caracteres entre aspas duplas. Então, se eu quiser imprimir o valor de um inteiro, preciso colocar algo entre aspas aqui. Talvez seguindo por uma nova linha, se eu quiser mover o cursor também. Então, novamente, nós apenas vimos um pouco. Mas com o que eu substituo esses pontos de interrogação se eu quiser um espaço reservado para um inteiro? Sim, então %i. Assim como %s para string de caracteres, %i é para inteiro. Então eu altero esse %i. E agora, se eu quiser adicionar x e y, por exemplo, calculadora super simples, não faz nada além de adição de dois inteiros. Eu acho que isso funciona. E novamente, parece definitivamente enigmático à primeira vista. Seria legal se a programação não fosse tão enigmática. Outras linguagens vão limpar isso para nós. Mas novamente. Se você se concentrar no básico, printf pega uma entrada primeiro, que é uma string de caracteres de formato como o inglês ou qualquer idioma, alguns espaços reservados, talvez. Então, é necessário potencialmente mais argumentos após a vírgula, como o valor de x mais y. Muito bem, agora vamos dar um make calculator e, novamente, compilar meu código C e o converter em código de máquina, zeros e uns. Nenhuma mensagem de erro, então isso é algo bom. Agora eu faço ponto barra calculator. Vamos fazer um mais um e enter. Agora eu tenho uma espécie de calculadora. Agora vamos começar a mexer um pouco nisso. E se em vez disso eu tivesse feito isso? int z igual a x mais y, e em seguida colocar o z aqui. E se eu executar novamente, make calculator, enter, rodar ponto barra calculator, digito um mais um, ainda é igual a dois. E vou afirmar que ele funcionará para outros valores também. Mas qual dessas versões é melhor projetada? Se ambos, olhando assim, parecem estar corretos, essa versão é melhor ou a anterior sem o Z? Ok, então este é indiscutivelmente melhor porque agora tem uma variável reutilizável chamada Z, que não posso apenas imprimir, mas, tipo, se o meu programa for mais longo, posso usá-la em outro lugar? Alguma pergunta? Sim, discutível, como antes, porque depende da minha intenção. E honestamente, acho que um bom argumento pode ser feito para a primeira versão. Porque se eu não tenho a intenção de, como você disse, usar essa variável novamente, talvez eu possa muito bem fazer isso. Só porque é uma coisa a menos para se pensar. É uma distração a menos. É uma linha de código a menos para ter que entender. É apenas um pouco mais curto. Então, novamente, depende da sua intenção, mas parece bastante razoável. E eu acho, como alguém observou anteriormente, que eu fiz a mesma coisa com o getString Pois é, talvez, passando do limite porque getString era algo com o seu nome dentro dele, era muito mais longo. Mas, x mais y não é tão difícil envolver nossa mente em torno do que está acontecendo dentro do argumento printf. Então, novamente, esses são os tipos de pensamentos que esperamos que você adquira o instinto de não necessariamente alcançar a mesma resposta que outra pessoa. Mas, de novo, o processo de pensamento é o que importa aqui. Muito bem, então, como vamos melhorar este programa um pouco? Vamos falar sobre estilo por apenas um momento. Então, x e y, pelo menos neste caso, são nomes de variáveis bastante razoáveis. Por quê? Porque esses são nomes de variáveis em matemática, quando você está adicionando duas coisas juntas. Então, x e y parecem bastante razoáveis. Eu poderia ter feito algo como, talvez, minha primeira variável devesse ser chamada de first number, e minha próxima variável devesse ser chamada de second number. Então, aqui embaixo, eu teria que mudar isso para o first number mais o second number. Tipo, isso não está realmente adicionando nada semanticamente para ajudar minha compreensão. Mas essa poderia ser outra direção que poderíamos ter tomado. Então, se você tem ideias muito simples que são convencionalmente expressas com nomes de variáveis comuns como x e y, muito bem aqui.